Bom dia, shalom, shalom para você. Você que está aqui pela primeira vez e quer começar a participar deste devocional, se inscreve no canal, aciona o sininho, todas as notificações, assim todos os dias você vai ser lembrado que é a hora do devocional. Hoje o nosso tema é como escolher de acordo com a vontade de Deus? É uma boa pergunta, não é? Primeiro a gente precisa entender que existem três vontades. Como assim? Sim, existe a vontade de Deus para a nossa vida. Essa vontade, ela é boa, ela é perfeita e ela é agradável, como está escrito na palavra. Existe a vontade das trevas. Esta é para te matar, para te roubar, te destruir, te afastar de Deus, para te levar à morte, não à morte física, mas a uma morte emocional, a uma morte espiritual. E existe a nossa própria vontade. A nossa própria vontade muitas vezes está desalinhada com a vontade de Deus. Nós queremos coisas como as ovelhas. As ovelhas, elas querem sair do aprisco a qualquer hora, mas o pastor sabe a hora que ela pode sair ou não. A ovelha, ela enxerga, você sabe disso. A ovelha, ela enxerga muito pouco. Ela precisa do pastor, ou senão ela vai querer andar por um caminho que tem abismo. Ela vai querer sair por um lugar onde é cerca e não é a porta, e ela vai se ferir toda. Teve uma ocasião em que eu vivi uma situação. Minha mãe morava no Vale da Bênção, em São Paulo, e eu tinha perdido praticamente tudo. E eu estava ali orando, à beira de um laguinho pequenininho, e ali uma ovelhinha, ela caiu, e a mãe ficou desesperada, balindo, balindo, balindo. E só que para eu ajudar essa ovelhinha, eu tinha que pôr a minha mão, era de um lado que tinha uma cerca de arame, essa parte do lago. E eu não hesitei. Para salvar aquela ovelhinha, eu pus a minha mão ali, o meu braço, e eu trouxe aquela ovelhinha de volta à tona. E a alegria da mãe e da ovelhinha foi imensa. Só que acontece que eu fiquei toda ferida. Então, imediatamente no meu coração me veio: quanto mais eu que sou teu pai, se você por um animal você se feriu, quanto mais eu que te amo de forma perfeita, eu me feri, eu morri na cruz do Calvário por amor a você e eu quero que a minha vontade seja feita na tua vida. Você não enxerga agora o que eu estou fazendo, mas daqui a pouco você vai enxergar. E foi verdade. Eu vivi grandes milagres de Deus. E eu fui resgatada da mesma forma que aquela ovelhinha. E aquela ovelhinha, ela queria água, mas ela foi num lugar perigoso. E ela bebeu em um lugar perigoso e ela caiu na água. Foi a vontade da ovelhinha. Se ela obedecesse o pastor a levaria para um lugar seguro do lago e não naquele lugar onde ela escorregou. É assim que acontece conosco. Então nós já entendemos que existem três vontades. Hoje você vai escolher a vontade de Deus, que ela é boa, perfeita e agradável. Existe ainda a vontade perfeita, que essa é a vontade de Deus, como você viu comigo, e a vontade permissiva. O que é a vontade permissiva? Deus, ele permite para você aquilo que você quer. É o poder de decisão que ele te deu. Muitas vezes as suas escolhas, você fala: ah, mas eu orei. Você orou, mas não esperou a resposta de Deus. E então você fez uma escolha que ele permitiu, mas não é a melhor escolha. Eu posso ter a melhor escolha ou a escolha de qualidade inferior. E aí, quando você fala, eu orei, como eu estava dizendo, você tem que entender que se você não teve a paz que excede todo entendimento no teu coração, porque a paz é o árbitro do teu coração. Quando a gente sente paz na escolha, aí sim você não sente aquele peso, aí você conseguiu alinhar a tua vontade com a vontade de Deus. E eu ainda quero dizer para você que em Mateus capítulo 6, eu quero ler com você, é a famosa oração do Pai Nosso. E Jesus, ele nos ensina a orarmos dessa forma. Vamos ler Mateus capítulo 6? E está escrito o seguinte
a partir do versículo 9. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Então, Jesus já nos deu a dica. Qual é a vontade de Deus que já foi estabelecida no céu e que virá sobre a sua vida aqui na terra? Ele disse, venha o teu reino. O que é o reino de Deus? O reino de Deus é paz, é alegria e é justiça. O que você deseja é vingança? Então não é reino de Deus. Essa não é a vontade de Deus. Não adianta você orar que esta não é a vontade de Deus. O que você quer vai te destruir? Então este não é reino, não é justiça na sua vida. Aquilo que você escolheu tem a possibilidade de te trazer tristeza? Então com certeza isto não é reino, porque o reino de Deus é alegria. Eu vou te dar um exemplo na palavra para você ficar melhor, mais confortável e entender. Sansão. Sansão, ele nasceu com um propósito. Sansão, ele nasceu com o propósito de ser o libertador de Israel. Mas o libertador de Israel ficou cativo das suas próprias vontades, dos seus próprios desejos. Sansão, ele brincava com a unção que Deus deu para ele. Sansão, ele não orava, ele decidia simplesmente, não era vontade de Deus. Ele queria namorar com mulheres que quebravam os princípios de Deus. E ele nunca perguntou para Deus, ele nunca orou, ele nunca esperou pela pessoa certa. E foi de mulher errada em mulher errada que ele chegou até Dalila. E como ele escolheu a sua própria vontade, que na verdade estava alinhada com a vontade das trevas, o que aconteceu com Sansão? O homem mais forte do mundo ficou o homem mais vulnerável do mundo. O homem que deveria ser o libertador, ele se tornou escravo, detido, retido, preso por cadeias. O homem que deveria abrir caminhos para a nação, ele ficou andando ao redor de um moinho, ferido e sem visão. O homem que deveria ter a visão de Deus. E muitas vezes, escolhas que fazemos sem orar, sem esperar. Às vezes você ora e não espera a resposta de Deus, porque a sua ansiedade é mais forte. Então vamos falar qual é a vontade de Deus? A vontade de Deus não é que você tenha a felicidade, como eu disse, e não a ansiedade. Então nada que te traga. Pois é, a vontade de Deus é que você perdoe. Você perdoou? Então começa a perdoar hoje. A vontade de Deus é que você ore um pelos outros. Vamos começar hoje a obedecer a Deus? Porque é isso que Ele nos ensina, orar uns pelos outros. Hoje você vai orar pelo teu irmão que está aqui hoje. A vontade de Deus é que você tenha uma vida de oração com Ele. Você tem feito isso? Ou só de vez em quando? Então é uma boa oportunidade para você colocar o propósito de ter um devocional. A vontade de Deus é que você conheça a palavra, porque Ele responde através da palavra. Como é que você vai entender quando Ele responde? Se você tiver palavra, o Espírito Santo vai trazer a própria palavra para te dizer sim ou não quando você estiver orando por uma causa. A vontade de Deus é que todos sejam livres, libertos. Então não aceite nenhuma cadeia na tua vida, em nome de Jesus. E eu digo que a vontade de Deus é que você tenha mansidão. Então não aceite a ira na sua vida. A vontade de Deus é que você tenha paz. Então tudo aquilo que te perturba, coloque agora em oração. A vontade de Deus é que você seja curado. Então vamos orar para você ser curado, em nome de Jesus. E a vontade de Deus, Ele diz que Ele não se agrada daqueles que retrocedem, é que você avance. Você está desanimado? Então, hoje é dia de levantar e caminhar, porque o Senhor está contigo e Ele te ajuda a levantar. Vamos orar sempre para que a boa, perfeita e agradável vontade de Deus esteja sobre nossa vida. E agora que nós vamos orar, chama aí mais pessoas através do compartilhamento. Quando você compartilha essa oração, você está chamando mais pessoas para orar junto com você. E você que está aqui nesse momento, escreve nos comentários o seu pedido de oração, porque nossos intercessores vão orar. E hoje é dia de uns orarem pelos outros, em nome de Jesus. Senhor, nós queremos nesta manhã
dizer que não queremos a nossa vontade, queremos a Tua vontade. Porque a Tua vontade, ela é boa, a Tua vontade é perfeita, a Tua vontade é agradável. Queremos o Teu plano para nossas vidas, que ele se cumpra. Queremos, Senhor, clamar nesta manhã restauração familiar. Eu quero clamar em nome de Jesus, Senhor, que aquilo que tanto dizemos todos os dias, a paz de Deus, que excede todo entendimento, possa entrar no coração daqueles que estão aflitos, ansiosos, perturbados, angustiados, em nome de Jesus. Senhor, está escrito na Tua palavra que o Senhor dá um basta à guerra. Dá um basta a essa guerra. Senhor, quantas pessoas estão aqui cansadas da guerra que está vivendo. Mas o Senhor é o Deus Todo-Poderoso que pode dar um basta. E eu sei que esta é a Tua vontade. Porque não há paz na guerra. E o Senhor é o Deus da paz. Em nome de Jesus, traz, Senhor, traz alívio e refrigério para aqueles que estão, Senhor, no limite. Aqueles que acham que não aguentam viver mais. Traz, Senhor, traz esperança, traz alegria em nome de Jesus. E, Senhor, eu venho chamar à existência milagres. Os milagres, Senhor, aqueles que todos vão ver que foi o Senhor que realizou. Em nome de Jesus, traz provisão, traz cura para aquele que está enfermo, não importa qual é a enfermidade. O Senhor é o Deus sobre todas as coisas. E o Senhor levou todas as nossas dores e enfermidades na cruz do Calvário. Cremos no Teu poder. Senhor, que cada um aqui seja envolvido por Tua glória. Em nome de Jesus. Amém. Não esqueça, compartilhe essa oração, curte. E não deixe de se inscrever se você ainda não se inscreveu. Que o Senhor te abençoe.